Oi, gente, vou fazer aqui costelinha na air fry, tá? Vou começar aqui temperando minha costelinha. A costelinha, gente, eu cortei, tá? Cortei em pedacinhos agora, ó. Tá? E assim, eu cortei nesses pedaços, mas depois eu cortei de novo, tá, gente? Então já tô editando aqui o vídeo e já falo, corta em pedaço pequeno que vai ter um resultado melhor. O que que eu fiz, gente? Coloquei aqui alho, bastante alho, uma cabeça de alho. Coloquei, eu triturei ali, tá? Coloquei limão pepper e espremi um limão e sal. Mexi bem. Deixei aqui, ó, tá vendo? Que delícia. Agora eu vou deixar aí uma meia horinha aí pra pegar gosto na geladeira, fechadinho, tampadinho. E aí já já eu coloco ela na air fry e vou mostrar pra vocês aí muito rápido, gente. E o gosto fica incrível, incrível, de verdade. Ó, agora eu vou colocar aqui, já ficou uma meia hora na geladeira pra pegar gosto, tá? Experimenta o gosto, fica o gosto, esse tempero é o melhor, muito, muito prático pra carne de porco. Então, eu coloquei aqui 30 minutos, tá? E aí, gente, eu vou virando, já dei uma regada aí também de azeite, ok? E eu vou virando, vai soltar olhinho aí, ó, tá vendo? E eu vou colocar no final, depois que esfriar, vou colocar no pote que eu tenho, que eu uso depois e reutilizo como banha, tá bom? O gosto já tá bom. Eu vou colocar mais um pouco, gente. Eu quero deixar bem fritinho, tá? Nesse tempo aí que ficou na air fry, deixei 30 minutos no 200 graus. Aí eu fui virando, tá vendo aquilo lá embaixo, gente? É a gordura, tá? E eu vou guardar depois no pote de vidro pra usar a banha. Aí o que acontece? Eu vou virando, dei uma regada no azeite só um pouquinho. E eu gosto ela bem douradinha, gente. Olha lá aí, ó. Já tá pronta. Eu cortei pra ver como eu queria, tá? Ela tá deliciosa, muito prática. Na air fry está de parabéns.